Jorge, eu não ter dito isso. Vocês acham que é fácil fazer Star Wars? Star Wars pra mim, tipo, era um negócio que eu ficava com febre de vontade de assistir. Tá doente. Tudo que eu via de recorte em jornal, eu ficava colado numa pasta. De tanto que eu era obcecada pra falar com ele. Até lá que tipo, cor mais que tinha o Darth Maul na capa. Tá bom, hein, Wesley? Certo? Já vamos, cara. Pessoal, esse é o nosso Claquete em Cena. Desta vez vamos comentar sobre musicais. E está chegando ao cinema mais um musical do Mamma Mia. É o segundo filme da série baseada nas músicas do ABBA. Vocês gostam de musical? Vou apresentar vocês primeiro. Primeiro a Paola, que está comigo. O Denis. Vocês gostam de musicais? Você gosta, Denis? Adoro. Adora musical? Eu adoro. Você gosta especificamente do Mamma Mia? Sim, eu achei. Bom, o segundo ainda só vi o trailer, então não dá pra julgar muito, mas o primeiro foi sensacional. O ABBA, pra quem não conhece, eram dois casais que se juntaram e formaram a banda. E por isso que muitas das músicas eram músicas de relacionamento. E o que eu acho extremamente interessante é que no início as composições do ABBA mostravam esse relacionamento dando certo, tudo é amor, tudo é felicidade. E a partir do momento que os casais do grupo começaram a se desentender, isso foi posto na música. Eles tiveram essa coragem de usar a música para não esconder as brigas dos casais e mudou um pouco desse foco. Começou a entrar um pouquinho músicas com tema de separação, tema de, mais de dor, não mais dessa questão só da paixão. Você acha que nesse filme eles vão trazendo um pouco mais dessas músicas? É possível, né? Não dá pra gente saber, porque ainda, como foi só um trailer, o trailer é curto, só mostra poucas músicas e acaba mostrando também um pouco das músicas do filme anterior, então não tem como saber quais músicas realmente serão utilizadas. É um trailer bem animado também, pra mostrar esse lado mais pesado, aí vem a surpresa na hora do filme. Porque, aliás, é surpreendente até pra quem conhece o ABBA, descobrir que nessa parte final do ABBA, o ABBA teve essa fase aqui. As músicas não eram mais tão exatamente alegria, você tinha conteúdos um pouco mais tristões a partir do momento que os dois casais se desfizeram, e é por isso que o grupo acabou acabando depois. Né? O grupo se desfez porque um casal já separado já estava difícil continuar com o grupo, quando o segundo casal acaba se separando, ficou uma situação incômoda para todo mundo e o grupo acabou. Mas, curiosamente, com esses filmes e tudo mais, o ABBA está voltando também. Eles vão fazer, né?
eles vão gravar novas músicas e fazer apresentações. Isso é um pouco dessa força do cinema. Ele estava comentando a questão do jovem, né, descobrindo o ABBA através do cinema e por aí vai. Isso é um pouco dessa força do cinema, né? Faz até um grupo desse voltar. É, eu acho que assim, é o que eu sempre penso. Trabalho, relacionamento à parte. Se é um grupo de sucesso, não sei se estava na hora de desfazer, se é questão de marketing, alguma coisa, porque música é um negócio, grupos musicais é uma coisa também que tem horas que dá uma caída e precisa se vender, né? Aí é legal, né, acontecer isso, eles se unirem de novo, deixar as diferenças de lado, já que tinham músicas boas, músicas com conteúdo, voltar pra mídia. Isso de voltar pra mídia é engraçado, que o Mamma Mia, na verdade, não começou exatamente como um filme. Começou como um musical de teatro e teve a participação dos dois rapazes do ABBA escrevendo o roteiro. Então não é só a liberação das músicas do ABBA, mas a participação de pelo menos dois integrantes tentando montar essa história que usa a música do ABBA. Isso também ajuda a colocar esses personagens em evidência, né? Ajuda bastante, porque tá usando as pessoas que criaram o grupo, as letras que deram toda a emoção e o grande sucesso da trilha sonora do filme, no caso, de volta, assim, eu já acho que isso é fundamental, porque pelo menos você vai ter um embasamento de uma coisa certa. Não é uma coisa, vou vender uma ideia de um filme e no final quem compôs tinha outra visão. Antigamente Hollywood tinha uma relação mais estreita com o pessoal da música, né? Tanto que vários dos músicos mais famosos acabaram fazendo filme. Beatles fez filme, Elvis fez filme, vários até, né? Não são poucos filmes. Isso acabou caindo um pouquinho. Você acha que esse tipo de relação mais estreita com o filme, como Mamma Mia acaba fazendo, pode ajudar a voltar a estreitar essa relação entre o universo da música, cada vez mais esses cantores, essas cantoras, esses grupos entrarem de novo no cinema? Eu acho que sim. Imagina se... No caso, não daria pra fazer perfeitamente, mas imagina pegar uma música do Beatles, estilo Penny Lane, e criar um filme baseado na moça da música. Fizeram isso com Submarino Amarelo, sim, né? Sim. Pegou, fez um filme, e em cima do filme, na verdade, fez o disco inteiro, e o tema principal do filme foi Yellow Submarino. Amarelo. Abre espaço para essas produções. Engraçado você citou, né? Imagina se só faz um filme baseado nessa música do Beatles. Tem uma música do ABBA que eu gostaria que o filme tocasse, para que eu pudesse entender a música, é o tal do Fernando, que até hoje eu não descobri quem é o Fernando. Eu não sei, uma das expectativas que eu queria no filme é que o filme contasse para mim quem é esse tal do Fernando. Quem é o Fernando? Quem é o Fernando? Onde mora? O que faz? Que faz? Não, e detalhe, porque na verdade esse Fernando do ABBA também teve o Fernando da Perla, aqui no Brasil também teve. E na música da Lady Gaga também, que é Alejandro, depois ela fala do Fernando também. Quero descobrir quem que é esse Fernando, nunca fez parte do grupo, quem é esse sujeito? Será que ele foi o causador da briga? Eu tô achando que ele que é o pai verdadeiro. Acho que o pessoal contou uma história errada no primeiro filme. Não é nenhum desses três atores não, esse tal do Fernando que a gente não sabe. São três atores muito bons, que até eu, se fosse escolher um pai ali, ia ficar muito difícil. Você tem um 007 como pai, você tem um doutor que atua junto com o Thor nos filmes da Marvel, e você tem um ator que acabou de ganhar um Oscar. É difícil. E a mãe é a Meryl Streep. Uma genética boa aí, né? Dá pra invejar, né? Dá. Por isso que ela aceitou fazer o segundo filme, né? Uma família dessa, até eu aceito família fazer. Família dessa qualquer, né? Aceito fazer vários filmes. Falando em questão de família, você citou que é a questão do jovem, dos que eram jovens nos anos 70. Esse é um filme que também tem essa pegada, então, né? Que você junta esse espectador mais jovem com esse espectador já das antigas e esse espectador das antigas que foi jovem lá nos anos 70, apresentando a sua juventude dos anos 70 para os jovens de hoje. Eu acho que, assim, anos 70 é algo que está bem alto, tanto nas vestimentas quanto em séries do Netflix. Eu acho que eles escolheram o momento certo para trazer o filme, porque tem muita gente que vai ver porque vai achar que é algo atual pelo vestuário e tal, pelo figurino, mas não, é uma história dos anos 70. Né? As coisas dos anos 70 e dos anos 80 estão muito na moda. Na moda agora. Estão muito na moda. E tanto que, se você for pensar, a franquia original do Star Wars é de 70, 80, então 70, quer 80. Dizer, eles estão, até nisso, eles estão tentando, estão trazendo de volta o Indiana Jones também, querendo ou não, o Tron, todos esses filmes eles pegaram.
da pegada dos antigos e trouxeram pra cá, quer dizer, estão trazendo essa novidade. Então eu acho que o Mamma Mia 2, ele, inclusive, ele até mostra essa transição, né, da história dos anos 70 até chegar no atual, né? Mas isso também não é sintomático, porque no momento que tá, o próprio filme vai para o passado, até dando uma indicação que o passado, de repente, é mais interessante que o nosso atual presente. Isso acaba não sendo sintomático, que o cinema, como se estudou a música, né? Antigamente, que as letras eram mais profundas e tudo mais, não é parte desse sintoma que hoje essa produção cultural não está à altura do que a gente já tinha no passado. Eu acho que pode ser uma crítica entre línguas, né? Que antes, por exemplo, é um relacionamento, por mais que seja um relacionamento, digamos, complicado, que fosse moderno para época, a moça não saber que é um pai da própria filha, é uma coisa que antigamente se dava mais valor, né? Relacionamento, uma história de amor. Hoje é tudo muito vulgarizado, né? Hoje não tem mais esse negócio de amor, esse negócio de família, esse negócio de unir. Casamento também, que tá falando muito no filme. Hoje em dia, isso é... tanto faz pra juventude. Uma pena, né, Denis? Sim. E esse é um lance legal desse filme, é justamente trazer de volta esse valor, o valor da união estável. Não vamos dizer casamento, porque casamento também... Mas uma união estável, sabe? Ficar junto, conviver, ter essa convivência. Então, e família. É a convivência familiar. Então, esse lance, eu acho que esse filme tá trazendo trazendo de volta esses valores. Acho que é porque que no original o grupo era formado por dois casais. Ah, essa conexão, o que tá faltando hoje é mais casais fazendo música, então é muito solteiro fazendo música. Muito solteiro fazendo música, vulgarizando o sentimento. Os casais que fazem música às vezes nem são casais de verdade. Aí fica vazio. Muito. É que precisa ter uma Mamma Mia pra tentar voltar, dar sentido. Precisa ter uma dancing queen. Exatamente. Vocês gostam de dançar, de ir pra discoteca? É legal. Essas músicas foram feitas exatamente pra isso, né? Sim. Período mesmo de sair pra dançar na dança. É, porque não, se você for pensar, as coisas eram, entre aspas, mais difíceis por um lado, mas mais fáceis por outro. Porque, querendo ou não, não tinha gente, não tinha muita televisão. Televisão era uma coisa cara. As pessoas saíam mais com um aspecto de segurança, né? Não é que era mais seguro do que hoje, mas andava-se mais em grupo também. Então acho que isso, de certa forma, trazia uma segurança. O tal dos embalos de sábado à noite, né? O pessoal não perdia, tanto que é o filme aí também, que é famoso. Ah, daqui a pouco eu tenho um reboot do filme. Não, vocês já fizeram do Dirty Dancing, né? O reboot exato, do filme. Exato. Vamos aguardar. Acho que um reboot de um filme desse, para essa juventude, recuperaria esse sentido e ajudaria a contar para esse espectador novo esses sentidos de relacionamento, de como era essa vida? Ou esse tipo de filme talvez não funcionasse já também por causa dessa perda de conexão entre a juventude de hoje e a juventude do passado? Eu acho que talvez ia reviver uma moda mais gostosa, né? Porque hoje você vai... Bom, quem vai numa balada da vida só escuta sertanejo, que a música não valorizando o sentimento, valorizando outras coisas banais, no caso. Um funk da vida, um sertanejo top. Eu acho que se trouxer um embalo de sábado à noite, ou Dirty Dance, que seja Mamma Mia da vida, mostra que ir pra uma balada, no caso, pode ser muito mais gostoso do que só pegação e sem vergonhice, no caso, né? Exatamente. Diversão mesmo, real. Ir lá tomar um refrigerante, um suco e dançar, conhecer gente nova. Respeitar o outro. De repente encontrar o seu Fernando, né? O Fernando da sua vida e por aí vai. O que eu acho interessante nessa questão de musicais e cinema, o musical já foi o gênero, né, protagonista em Hollywood, né? Lá nos anos 30, nos anos 40, era o grande chamariz. Obviamente as coisas mudaram um pouquinho, não é exatamente um gênero tão forte, mas é um gênero que sobrevive, né? Curioso o quanto do cinema americano foi construído em cima desse tipo de produção. A musical era uma coisa que a Disney também, um exemplo, sempre traz de volta, porque Frozen, ele não foi feito para ser um desenho, ele foi feito para ser um musical. E tem vários filmes muito bons, e depois eles transformam o musical para Broadway e essas coisas.
Aliás, Sailor Moon, Sailor Moon, tem musical. Tem musical. Você já assistiu o musical desse aqui? Não. Assisti pedaço só, não assisti inteiro. Tem um DVD. Eu não aguento mais chorar. Ontem eu tava vendo o Rei Leão, já despenquei lágrimas e parei. Que se você for pensar também, é um musical, um desenho animado, o Rei Leão. Sim, também. A Disney sempre usou o efeito do som, né? O efeito da música nas suas histórias, pra contar essas histórias. Né? Muito bom, né? A Disney então sempre esteve em evidência com isso. Eu acho que o... Lembrando o próprio Fantasia, que é literalmente uma criança. Isso, Fantasia é justamente isso. Né? Que, na verdade, o interessante é que o Fantasia, o próprio Walt Disney produziu e ele classificou como filme concerto. Quer dizer, ele criou uma classificação nova para aquele filme. Então, assim, se você for perceber, e foi um baque para todo mundo aquela animação, porque foi muito bem produzida, aquarela, tudo trabalhado. O segundo agora, dos anos 2000, também não foi ruim. Foi imediato. E na verdade, eu andei pesquisando, era a ideia do Walt Disney fazer uma continuação. Já era uma ideia projetada dele fazer uma continuação se o Fantasia desse certo. E o Fantasia deu certo. E o que um documento que colocaram dele, ele falou que assim, ele nunca quis fazer igual. Ele quis contar uma história nova, totalmente diferente, usando músicas diferentes. Se realmente você for pensar bem, o Fantasia de 1940 e 2000 é bem diferente, tem outra qualidade, mas a ideia do filme concerto deu certo. Infelizmente, apesar da ideia ter dado certo, a gente tem que encerrar a primeira parte do programa, mas voltamos já já com mais cantoria. Saímos de mamão. Paramos no Fantasia. Tudo bem, os dois acabam ia. Essa é a desculpa. Não, mas tá ótimo isso mesmo. É musical, gente. O tema é musical, não é só uma mania. Mas vocês acham, sinceramente, que um filme vai mudar a cabeça desse povo? Não. Algumas pessoas, assim, até se vendem pela moda, né? Mas... Difícil, né? É, a juventude de hoje está perdida. É o caos. Eu prefiro ficar em casa, vendo meus animes. I was cheated by you, and I think you know when. I had no idea. Lily James had these singing chops. Look at me now. Will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. Some people sing from the bottom of their feet, right up. She shakes the rafters. She's amazing. The world is wide. I want to make some memories. When I found out I would be part of the sequel for Mamma Mia, I was terrified and very excited. Dawn as a character is so beloved, and Meryl Streep is the best actress of all time. Lily has great energy, and her spirit is what young Donna was. Woo! I am definitely staying here forever. She's just perfect. Um dos Trapalhões que faz sucesso nos Estados Unidos é do Star Wars. Uhum. Eles fazem uma paródia do Star Wars, super sem vergonha, mas... Que, por ser Star Wars, esse e o do Planeta dos Macacos. Os dois fizeram sucesso nos Estados Unidos. Mas esses são mais antigões também. Bem, super. Final dos anos 70, né? Não vi mesmo. Começando em 70. E voltamos aos musicais. E assim, iam passando. Voz da Consciência, você está pegando o som do avião passando? Não, tanto tranquilo. Mas vamos aguardá-lo. Acho que se foi. 10 segundos. Estamos de volta com o nosso Cadaquete em Cena, desta vez comentando sobre os musicais, que está chegando aos cinemas, o Mamma Mia 2, segundo filme da série baseada nas músicas do ABBA. Vou dar uma pergunta mais indiscreta para vocês dois. O Paolo está comigo, o Denis está comigo. Vocês cantam?
É um programa de musical com três pessoas que não cantam nada. Até que canta alguma coisa. Você canta alguma coisa, Débora? Quer dar uma palhinha? Quer arriscar ou não? Deixa quieto. Deixa. Mas nem no chuveiro? Porque daí ninguém tá... Quebrar um vidro e desafinando. É bom cantar quando ninguém tá escutando. É, isso aí. Eu queria fazer uma pergunta aqui, que eu citei, é baseado nas músicas do ABBA, a série Mamma Mia, como diz o nome, Mamma Mia já é uma música do ABBA. É preciso gostar do ABBA para gostar desses filmes da série Mamma Mia? Ou você consegue assistir esses filmes e se divertir com esses filmes, mesmo não tendo esse contato prévio ou esse carinho prévio com esse grupo antigo? Eu acho que eu vejo que quando as pessoas, que muita gente não, nem conhece o ABBA, na verdade, na geração de hoje. Chega a ver o filme e vê por causa das atrizes e dos atores, porque as músicas em si, as pessoas, não, muita gente não conhece. Os jovens de hoje muito raramente vão conhecer música da década de 70. Eu acho que é uma ótima ideia pra esse pessoal descobrir essas músicas. Ah, eu acho que é uma ideia muito boa, porque não é uma comédia romântica muito gostosa, é um musical, então é uma música que traz uma cultura gostosa, porque as músicas dos anos 70 ainda tinham um conteúdo muito diferente das músicas de hoje. Eu acho que abre horizontes novos pra juventude. Fora que pega também um público mais antigo, que era jovem na década de 70, que curtia a ABBA, que leva seus filhos, netos, pra conhecer. Acho que uma das graças desses filmes, todos os musicais e sobretudo esses filmes do Mamma Mia, é sempre você assistir desses atores extremamente famosos que você jamais imaginaria ver cantando, e ver cantando. Isso é um pouco da graça, né? Por mais independente da conexão com o ABBA, é essa graça, né? Ver esses atores. Vocês não acham que isso é parte da graça também? Você vê atores que sempre são sérios, que têm papéis imponentes em grandes franquias, em grandes filmes. E daqui a pouco vê de forma mais descontraída, fazendo um negócio que você nunca imaginava que o ator faria, e tá lá. Aí acaba trazendo um outro tipo de público, porque traz uma surpresa gostosa. Só lembrando, essa série tem a Meryl Streep, né, que costuma fazer filmes sérios, né, soltando a voz. Sim. E tem outros atores também na dança. Sim, até o próprio, um dos atores que interpretou o 007, o Pierce Brosnan, né, tá nesse filme fazendo um dos três pais da personagem principal. Que história é essa? Como assim uma personagem pode ter três pais? Né? Conta pois isso. É, né? Não precisa cantar não, mas você conta muito com essa história. Não, então, o primeiro filme tem essa pegada, né? Que a moça principal, interpretada pela Amanda, né? Interpretada pela Amanda, vai casar e aí ela tem que descobrir qual dos três possíveis homens é o pai dela. Nesse primeiro filme teve esse lance. E no segundo filme eles estão de volta, os três possíveis pais. Né? E ela agora. Como diz o nome do filme, né? É, os três. Né, Mamma Mia. E agora nesse filme, ela também, na verdade, eles, pelo trailer, eles vão voltar no lugar onde a mãe dela conheceu esses três rapazes. Então, quer dizer, vai ser meio que também um flashback, né? Isso. Existem muitos artistas hoje, nesse mercado atual, desse nível? Ah, eu acho que é pouco artista completo, né? No caso, que chamam, né? Pode cantar, dançar, tocar instrumento, atuar, tudo, né? Eu acho que é raro. Muito raro mesmo, né? Você ter um artista desse porte hoje em dia? Nacionalmente, principalmente. Sim. Acho que lá fora até que é mais fácil. Agora, aqui no Brasil é mais difícil. Porque eu acho que não se investe tanto. Lá fora, se querer ou não, o cara, ele treina, ele ensaia. Então, tem essa valorização do artista completo lá fora. Aqui dentro não tem mais tanto. Ele busca diferenciar. Igual no High School Musical, né? O rapazinho lá não cantava e depois virou motivo de chacota e ele teve que aprender a cantar pra fazer o resto dos outros dois filmes. Aliás, um diferencial do ABBA, que eu sempre achei muito interessante, é que a maioria das músicas são as duas moças que cantam, mas as letras, apesar de sempre terem essa visão um pouco mais feminina, eram escritas pelos dois meninos. E isso acaba até, né, transparecendo no filme. Você tem uma visão um pouco mais feminina das coisas, pelas vocais serem mulheres, mas no fundo quem está escrevendo, né, essas letras são dois homens.
Ou seja, o ABBA acaba quebrando um pouquinho daquele paradigma que é impossível para o homem entender o sentimento feminino. De repente seja possível, sim, e o ABBA está aí para mostrar um pouco disso. Eu acho que não é impossível o homem entender o sentimento feminino. Eu acho que vai da intensidade do quanto ele tem a mente aberta e quer entender, né? Porque tem muito cara que não quer entender, é do jeito que ele pensa, pronto, acabou, sou um machão, sou poderoso e é eu que dito regras. Mas tem pessoas que conseguem pensar e ser mais sensíveis e acabar entendendo o lado da mulher. Consegue entender as mulheres? Pergunta fácil. Oh, muito fácil. Não, é difícil, é complicado, mas é uma coisa que, novamente, esse filme trouxe. A gente já estava falando em outras gravações e esse filme também trouxe a mulher em foco. Esse filme principalmente, né? São mulheres em foco. Então, mas isso é o que eu acho bacana. Novamente, esse lance de que é importante a valorização da mulher na sociedade. E esse filme é mais um filme que está trazendo esse valor, está mostrando esse valor necessário, né? Que a sociedade precisa dar o valor necessário. Não só para as mulheres, mas para a minoria, né? As mulheres, os deficientes, os de cor diferente, né? De religiões diferentes. O ABBA, né, é um grupo sueco, ele abriu muito espaço num período que, obviamente, boa parte da produção era uma produção americana. Tanto que para abrir espaço, apesar de serem suecos, tiveram que cantar em inglês. Mas é conseguido isso, foi um dos primeiros grupos mais mundializados que conseguiu pegar todo tipo de espectador, de todo tipo de cultura, chegaram posteriormente a gravar em espanhol também. Então ele já foi uma precursão um pouco nisso, né, de tentar quebrar essas barreiras, né, independente da barreira nacional, independente da barreira étnica, de gênero, fazer uma coisa que funciona meio para todo mundo também. Assim é melhor, né? Quando funciona para todo mundo, é mais gostoso você aproveitar um momento, uma fase, seja ela da mídia ou da própria vida, assim. Você pode agregar mais gente, servir de exemplo para mais pessoas, divertir todo mundo junto. Acho muito legal isso. Infelizmente, nosso concerto está acabando. Estamos chegando ao final dessa cantoria. A gente acabou não cantando nada, porque nenhum dos três canta alguma coisa. O 10 canta um pouquinho, só ficou um pouco tímido e não quis cantar. É vermelho. Ficou vermelho, né? Mas infelizmente estamos acabando o programa. Muito obrigado, Paola. Muito obrigado, Denis. E se você gostou, quem sabe no próximo a gente dá um bis, né, gente? Até mais! Eu nem lembrei na hora. Lembra depois?